Olá, galerinha! Aqui é Laine Cris, eu tô jogando Homicídio Critical com meu filho. Joguinho de Facebook, instala o Game Home. Não, não me mata! Não me mata! Calma! E eu com meu filho é muito bom nisso. Ele é perito em CS Go. Oi, que zoião. E vamos brincar um pouquinho. Vou colocar isso no YouTube dele, Wendell Gamer Top. Ele vai começar, ele tem 10 anos. Vai começar a fazer joguinho pro YouTube. Vamos lá. Vai, filho. Não, não é pra me matar. Três. Deixa eu dar o perdido primeiro. Três. Fica aí. Dois. Não vem atrás de mim, não. Um. Manda até 10. Já deu perdido, mãe? Tá, pode vir. Tá captando. Eu não. Eu acho que é assim. Ah! Onde eu tava? Aqui! Ah, não deu pra ver. Eu sei, eu tava aqui na escada, filho. Ah. Ah, vamos de pistola, mãe. Vamos ver quem é bom de pistola. Que pistola? Eu quero ir quanto mais longe, melhor. Ah. Não. Quero de pistola. Não, quero de metralhador. Vai, eu uso uma de pistola e eu vou de metralha. Quero de metanca. Vai que eu vou de pistola. Você tá antes que eu tô indo. Deixa eu te matar um pouquinho, vai. Mãe, você tá indo aonde? Onde que eu tô indo? É, você não me pega por trás, não, hein? Ih, peguei, já tô vendo. Tá me vendo como? Aqui, ó. Tá te dando no mapa. Ah! Tirei dano? Olha! Minha mamãe! Ah, ai! Matei! É! Que é a minha pistola? Eu tava no cro-cro. É, mas agora eu sei aonde. É? Então tá. Eu vou puxar meu carro. Tá 1-1. É? Eu vou ganhar. Vai, eu vou ganhar. Vai. Vou bater isso. Eu vou passar. Tá mais aqui, né? Cadê você? Tá atrás de você. Tá nada. Ah? Tô vendo os passos. Ai, meu Deus. Tô com medo. Eita, já tenho. Ele morreu. Nossa, tem a minha arma! Hã? Eu peguei a sua arma. Tá? Ah, né? Aqui. Aqui, Vi! Onde tá?
como? Não tá aparecendo no mapa. É a franquia aqui, tá? Hã? Oi, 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 que... Oi? Tiro na cabeça. Mas como que você pega um tiro só e me regaçar? Passou tiro na cabeça. Hã? Tiro na cabeça. Atira na cabeça? Ah, até mirar na cabeça, tu já me matou umas 10 vezes. É? Eita, pô. Agora você tá no meu lugar. E tal? Aí, sabe o que passa? É. Eu tiro, atirei. É? Atirei pra cima. Atirei! Ah, atirei de novo! Não! Não vem! Vai lá! Não! Vai! Eu senão eu vou sair do jogo! Eu errei! Eu vou sair do jogo! Vai, mãe! Atira! Eu vou atirar! Atirei. Esse vai escutar! Não! Você tá bem longe de mim! Vitória do terrorista. Como assim? Eu matei 3. Por quê? 3 vezes que eu matei. É... Ah, é? Vai, tem tempo. Me errou, é? Eu tô no mesmo lugar que você tá. É? Então tá. Eita, porra. Mãe, eu não tô vendo direito. Hã? Não tô vendo direito. Não tá vendo aqui? Nada. Vem devagar. Tem que te ver no mapa. Devagarzinho. Você tá na cro-cro, né? Rapada. Então tá, eu vou aí te catar. Que eu vou aí te catar. Ah, tá vendo que eu vou vir por trás. Hã? Vou vir por trás. Bom, que aqui não dá pra vir por trás? Claro que dá. Claro que não. Não, hein? Oi! Oi! Onde você me viu? Aqui! Ah, não tá no tempo! Não lembro. Ai, você tem que ficar. Clicado, não clicando. Clicado? É assim, ó. Então, mas não tem, você clica. Tem que ser rápido, ué. Ah, mas eu não sou. Mas eu sou. Eu sou lerda. Mas eu sou noob. Tem que dar um desconto. E de novo? Tô tentando. Eu tô com a pistolinha aqui, é só um headshot de amado. Não, não é aí, não. Não é aí, não. É, mas cadê a janela daqui? Ah, não é nessa praça. É, aí. Rapidão. Ei, galera. Ixi, Deus, você tá perdido. Já tô chegando. Aí, ó. Ah, não. Qual que é? Eu ali, ó. Ah, beleza. Não me mata. Mas não vou atirar, não. Ah. Ai, desconectado. Conectando. Não atirou aqui, mãe. Ué, o que aconteceu? Saiu. Por quê? Ai. Reiniciou. Pera. O que será? Vai de novo.